get ready for the next battle. Coração ardente, mas cabeça fria. Round one. Fight. Minha vez. Get ready for the next battle. Você vai ver o melhor da capoeira. Aí vai. Round one. Fight. Minha vez. Fight! Come on! Trap!
você terá outra chance, como eu tive. Get ready for the next battle. Eu juro pelo meu mestre, não vou perder. Round 1. Fight. Chegou a hora! Round 3. Fight!